amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Fitas e Laços da Fê. E hoje eu vou mostrar pra vocês papelaria, gente. Eu não tava mostrando esses dias que a gente tava com a papelaria fechada pra alguns ajustes nas máquinas, compramos máquina nova pra tá atendendo melhor vocês. Então agora a gente voltou com a papelaria personalizada e eu vou mostrar pra vocês o que que tá saindo aqui agora, gente. Vou mostrar dois kits pra vocês e algumas etiquetas. Olha só que lindo, da Divina Bambina. Lembrando que o nosso site, eu vou deixar aqui na telinha, ó, fitaselaçosdafê.com.br. Você encontra todo esse material e, claro, também material para você fazer os seus laços, tá? Tem de tudo lá para você comprar num lugar só. Tem também papel de seda, tem sacolinha, só que o papel de seda e a sacolinha não é personalizado, tá bom? Vou deixar o link do nosso site aqui na descrição do vídeo. Vou deixar aqui no cantinho também esse frete especial que a gente tem pra papelaria. Se você não entender como funciona, me chama no WhatsApp que eu te explico direitinho, tá? É um frete especial pra papelaria que vale somente pra itens de papel, tá? Aqui é papeletes, é papel de seda, adesivos, tags, todo esse material você consegue comprar por esse frete fixo de papelaria, tá bom? Tem também um mini pack, se você quiser saber como funciona, que é legal para adesivo, etiqueta de cetim, apliques, pode me chamar que eu te envio também o catálogo do mini pack para você ver como funciona. E se você quiser comprar tudo quanto é produto, né, misturar tudo, papelaria, etiqueta, sacolinha, fita, aplique, então você vai calcular seu frete diretamente lá no site, tá bom? Então bora lá, gente, olha só que lindo esse da Divina Bambina. Lembrando vocês, eu vou abrir aqui pra vocês verem, que todas as nossas tags são laminadas, tá? Pra o melhor acabamento. Ó, não sei se dá pra ver direitinho, mas elas são laminadas, tá? Pra melhor cor, melhor qualidade, tá bom? Antigamente elas não eram laminadas, mas agora são todas laminadas. Essa daqui que eu mostrei é a tag 11x5. A Divina Bambina também comprou a tag maiorzinha, ó, pra bico de pato. Também encomendou a nossa tag pra faixinha, ó. Tag pra faixinha, essa daqui é pra uma. E ela encomendou também pra duas, ó. Essa é pra uma e essa é pra duas. Personalizadas a gente tem nesse tamanho, pra uma e pra duas. Encomendou também a nossa tag quadrada, ó. Tag quadrada para bico de pato. E encomendou a nossa tag maiorzinha para bico de pato. Cabe até um parzinho nessa daqui. É, a da Bambina também tem etiqueta, gente. Olha que linda a etiqueta dela. Deixa eu focar aqui, ó. Divina Bambina, tá vendo? A gente faz tudo personalizado combinando com a sua logomarca. Ficou muito lindo da Divina Bambina. Vou mostrar algumas etiquetas agora, depois eu mostro o próximo kit. A etiqueta da Bem Bonita, olha que linda. A etiqueta de cetim nós temos em três tamanhos, tá? 2, 2,5 e 3 centímetros. Todas elas são por 1 centímetro, tá bom? Se você quiser adquirir outro tamanho. Da Ana Laços, olha que linda. Também da Teizinha Laços, ó. Com a bonequinha no cantinho, o telefone, olha que fofa. Tem também da Babalu Kids, olha que linda que faz dela, gente. Com o nome, coraçãozinho, furta cor. E vou mostrar pra vocês agora o próximo kit, que é da Nel Mota. Olha a etiqueta dela com o símbolo no cantinho, o nome e o telefone. Ela também encomendou a tag pra bico de pato 11x5. Encomendou também. Olha, gente, quem chegou aqui no vídeo? A coelhinha Sofia, deixa eu mostrar pra vocês. Pode abaixar pra aparecer melhor. Deixa eu focar aqui. Olha isso, ela colocou um lacinho, gente. Na orelha da coelha. Linda da mãe. Gente, olha só. Ela encomendou a nossa tag. Deixa eu mostrar, focar aqui. Ó, tag agradecimento. Essa tag é muito linda. Tem ela de agradecimento e ela também pra você colocar tamanho, valor, depende do produto que você vende aí, né? Às vezes tem pessoas que não trabalham só com laço, às vezes trabalham também com roupa e quer colocar o tamanho aqui, né? Então é bem bacana essa tag. Você pode estar personalizando aí como você quiser. Aqui. Essa daqui eu não sei se eu mostrei já, que é a tag 11x5. Ela encomendou também a tag pra pulseira. A tag pra uma faixinha, ó. Que é no papel 300 gramas, essa tag pra faixinha. Ah, e essa daqui? E essa daqui é a tag maior pra bico de pato.
E ela encomendou também os adesivos, né? Pra você que não sabe, nós temos adesivos personalizados. Olha que lindo que ficou. Esse aqui é o 3x3, tem também ele 3,8x4. Fica muito bacana aí pra você personalizar as suas encomendas. E esse daqui, pessoal, esse daqui é o nosso adesivo que eu vou estar lançando no site, ó. Que já tá lá no site, quando você estiver vendo esse vídeo, vai ter ele na cor... Tem ele de coração, com fundinho vermelho. E eu vou estar pedindo pra estar fazendo também um de lacinho, que vocês amam, né? Que eu tenho esse aqui de coração e de lacinho na cor rosa, na cor dourado. Agora, o lançamento na cor vermelha, eu vou pedir pra estar fazendo pra vocês também com lacinho. Igual quem tem aqui, ó, a sua logomarca pro lado de vermelho, olha como fica lindo, combinando com vermelho. Então, a gente tem rosa, dourado, então agora vamos fazer esse lançamento pra quem tem logomarca vermelha. Também ficou muito, muito, muito lindo. Esse daqui a mamãe já mostrou, que é da Divina Bambina. Olha esse daqui da Fios e Mimos, olha. Ela pediu bem simples, bem clean mesmo. Só o nome e os dados aqui embaixo, tá? Ela não tinha logomarca, a gente montou pra ela. Pra quem não tem logomarca e quer fazer mesmo assim a papelaria, tá? A gente me chama no WhatsApp, que o link tá aqui na descrição, que eu te mando qual que é as condições pra gente fazer sem logomarca, tá bom? Ó, ela encomendou também a tag 11x5 e encomendou também as etiquetas de cetim. Ficou muito lindo, ó, Fios e Mimos. Essa daqui é da Dani Pinho, ó. As etiquetinhas da Dani Pinho, deixa eu ver se tem um... Ah, aqui desse lado aqui, olha que linda que ficou. Ela encomendou tanto a de 2,5 como a de 2 centímetros somente com as iniciais. Ficou muito linda também. Essa daqui é a tag quadrada da Lacinhos da Lala. Os adesivos da Laços de Valentina, ó, com a menininha. E aqui também a papelaria da Dai Laços, ela encomendou o cartão Fidelidade, ó. Encomendou adesivos personalizados. Encomendou a tagzinha redonda, que ficou muito linda também. Encomendou a nossa caixinha, que a gente tem esse modelinho aqui de caixinha. Você pode tanto escrever meus primeiros lacinhos como assim, ou pode deixar sem, como você desejar, para você fazer kits de faixinhas ou de lacinhos pequenos para vender, né? Igual para quem for em chá de berço, ou levar na maternidade de presente para mamãe. Fica muito lindo. Então é isso, amores. Espero que vocês tenham gostado demais esse vídeo, tá? Vou ver se eu... Vou programar um videozinho de passo a passo aí pra vocês. Eu tô meio sumidinha aqui do canal, porque tá muito, muito movimentado. Nossa construção tá lá a 1000 por hora, então tá tomando muito nosso tempo. Graças a Deus. Graças a Deus, né, meu amor? Então, ainda esse ano a gente quer tá mudando, então por isso tá muito, muito, muito corrido. Mas eu não quero abandonar o canal aqui com os passo a passo. Com certeza, pode ter certeza que eu vou estar aparecendo aqui de vez em quando com passo a passo pra vocês. E não... Não deixem de assistir os outros vídeos aqui no canal, tá? Indica para suas amigas laceiras, né, Sofia? Para estarem assistindo os vídeos que já tem aqui no canal, que é muito, muito vídeo. Tem muito, muito vídeo para vocês aprenderem aqui. Um grande... beijo. Um grande beijo para vocês e... Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Foi muito legal. Até o próximo vídeo, meus amores. Fiquem com Deus. Ah, em breve eu venho com um vídeo mostrando como tá a construção. Tenho certeza que vocês vão amar. Tá bem adiantado do último vídeo que eu fiz. Beijo! Tchau, tchau.